Eu vou contar um segredo para vocês. Às vezes os caras aqui querem me matar, sabe? A gente tava com o episódio pronto, falando sobre os mapas fake de ocupação da Palestina, etc. E, e, mas eu tô adiando um pouco porque eu não resisto. Eu vou passar hoje por um outro tema completamente diferente, que é o comercial o, que, a, que a gente colocou lá no, twi no Twitter, da Mark Spencer, no Reino Unido, sobre o Natal. Porque de verdade certas coisas me fazem ferver o sangue. Levemente, ferver não. Esquentar mais que o normal. Só pra contextualizar, esse vídeo do comercial, então, tá no nosso perfil lá do YouTube, no, perdão, no Twitter. É, a gente vai, para quem não acompanha lá, a gente vai descrever por aqui também para poder fazer análise, tá? Bom, vamos falar de das banalidades woke, do narcisismo clássico infinito deles que tá perfeitamente, honestamente, por isso que deu essa vontade de fazer o programa. Tá perfeitamente representado nessa peça publicitária específica da varejista, tá? Então daqui a pouco a gente volta. E se a gente cancelasse o Natal Saindo da bolha, menos notícia, mais informação para você. Bom, vamos lá? Vamos di direto ao assunto? Não, vou, hoje eu vou fazer diferente, vou inverter, tá? Vou meter o, o jabá logo de começo, vou pedir para acompanhar a gente aí no nosso site, que ainda está com problema para quem quiser acessar diretamente, mas não é que ele está fora do ar não, você vai... Ele está com problema de certificado. Mas dá para entrar no link que a gente vai deixar. Então acompanha o nosso site, www.saindabolha.com.br é, Acompanha a gente ou no YouTube ou no Rumble também. E lá nesses dois locais vocês podem dar o joinha, podem assinar e podem fazer comentários, tá? E a gente oferece também, se vocês preferirem, os outros, as outras plataformas de podcast, como Spotify, Podcast Addict, Google Podcast, etc e tal. Muito bem, pede para vocês fazer o famoso boca a boca salado, contando que a gente é um podcast cabeça direita, limpinho su supimpa, que detesta, abomina o politicamente correto. E, finalmente, pede para fazer o famoso pix. É, vamos lá. Um, dois, cinco, dez. Dez milhões de reais. Pingado não é seco. Ou um real por episódio, que ajuda pra caramba. A gente está quase cobrindo o nosso buraco. Agradece muito. Ficou uma frase meio estranha, né? A gente tá cobrindo o nosso buraco aí desse período parado aí com as despesas não previstas. Então a gente agradece muito pelos que, pelo que vocês têm feito aí com a gente, tá? Muito legal, agradecemos mesmo. Tem também o nosso apoia-se, tá? Para quem quiser voltar pro apoia-se nesse período nosso de paradeira, teve uma turma que saiu. Muito justo. Agora estamos de volta aí com dois programas por semana, beleza? Então apoia-se. Apoia.se barra saindo a bolha. apoia.se, Barra saindo da bolha, o código do Pixel fica lá nas postagens e o QR Code fica... Eu falei Pixel, né? Pix. É, e o QR Code fica nos vídeos, tá? Durante a exibição dos vídeos. Pode ser que hoje, inclusive, a gente tenha a presença fantástica do mamão, meu gato, que tá aqui do lado, daqui a pouco ele vai me alto e vai atrapalhar as coisas, tá bom? Então é isso aí. Vamos pra frente, bola pra frente. Muito bem. Mark Spencer, tá? Grande varejista conhecida, varejista britânica. Eu tô pegando o caso desse comercial especificamente porque ele tem mais camadas de wokeismo que uma cebola grande, tá? Tem muito comercial woke por aí, mas esse em especial é complicado. Como eu falei lá no perfil do Twitter, eu não gosto de Natal, não sou um cara natalino, tá? Eu realmente não gosto, vou ser franco pra vocês. Mr. Way também não, Rogerão também não. Mas uh, é que eu tenho uma aversão à, à data, tá? a versão que eu tenho a data por motivos pessoais que envolve uma série de relações familiares complicadas, aquela coisa toda que desago num processo que é uma reunião que normalmente é familiar. Então, você sabe como é que termina. Portanto, meu problema é com a comemoração e não com o Natal. Não com o significado do Natal. São duas coisas completamente diferentes. Tem que ser vistas de maneira completamente diferente. Eu não tenho problema nenhum, por sinal, com pessoas que curtem o Natal. Ora, tem que ser muito mala sem alça sem achar que os outros não podem se divertir, que não pode comemorar, não pode se emocionar com a data especificamente, porque eu não me dou bem com a data, certo? E aqui já começa a primeira camada dessa cebola, tá? O narcisismo que envolve a cultura woke. Se eu não gostasse e quisesse me lo de todo mundo, não é isso? Muito bem. Segundo a Mark Spencer, eles fizeram esse comercial especificamente como uma forma de humor. É sobre as dificuldades de preparação dos eventos da noite de Natal. Mas não é o que parece, tá? Se eu fosse chutar, a primeira hipótese menos provável seria de que algum gênio do marketing resolveu cobrir todas as bases. O que quer dizer isso? É, ele, ele tentou e quebrou a cara, né? Provavelmente essa alma brilhante aí achou que se fizessem comerciais falando bem do Natal e mal do Natal, ele pegaria todos os públicos. Mas não é assim que a coisa funciona, tá? A questão é que muitos desses caras que estão tomando conta das grandes contas de marketing atualmente esqueceram completamente seu papel. O papel do comunicador é trazer. Mais pessoas para o pro seu produto ou serviço e não ficar analisando o mercado a partir de teorias sociológicas vagabundas, do tipo como eu faço para agradar A e B. Veja, a coisa por si só, a data por si só responde a, a, a situação toda. É fácil. Pensa o seguinte: Natal é a data onde se vende mais durante o ano. O varejo ama o Natal. Natal é um ótimo negócio, sempre foi para o varejo. Então, se é um bom negócio, significa que as pessoas estão focadas em gastar mais nesse período. Logo, eu tenho mais é que fazer com que as pessoas venham para minha loja e não para do meu concorrente, certo? E aí, olha que maravilha, o período do Natal é um período onde a questão demanda está resolvida. O cara vai sair atrás de você. Normalmente não é assim. Você fala, puta, eu vou ter que convencer esse cara a trocar de geladeira em vez de ficar 30 anos com ela. Não, no Natal as pessoas saem para comprar presente porque elas querem, elas vão atrás das lojas. Então, a questão de demanda está resolvida por si só. Eu só tenho que trabalhar com a questão da concorrência, tá? Eu não quero que o cara vá para concorrente, ele está demandando lá, pô, eu estou afim de gastar aí, eu falo, pô, vem gastar aqui, né? Então, a questão de concorrência é importante, a de demanda não. Então, é uma maravilha. Se a Marcos Spencer achou que ela podia pegar os dois casos, né? Os que gostam e os que não gostam de Natal. <laughs> e achando que isso é, teve um embasamento teórico, ou seja, vamos pegar um público que normalmente não está coberto nas campanhas e trazer para cá, quebrar a cara por uma razão muito simples: quem não gosta de Natal não vai fazer compra de Natal. Certo? É isso aí. Vai, ele vai no dia 26? Eu sou assim, cara. Eu aproveito liquidação na virada depois do Natal. Mr. Way é assim também. O rei da liquidação de janeiro. Então, assim, o cara de Natal, o que não gosta de Natal, não faz compra de Natal simples. Simples. Não precisava ter feito uma campanha pra essa turma. Portanto, eles erraram feio. Vender Natal para quem não gosta de Natal é a mesma coisa que vender leite condensado para diabético. Tá? Não rola. Por outro lado, a decisão deles pode ter sido uma questão de marca, né? Branding, como o pessoal gosta de falar. Que eu acho que foi. Vamos mostrar que nós somos aí umas pessoas, uma empresa super diferente, que estamos contra todo esse sistema. Opressivo, tá? Que faz as pessoas se sacrificarem por algo que elas não gostam apenas por causa das tradições judaico-cristãs, né? Ah, da reunião, os caras, uh, boa ideia! Eles falar nossa, que do caralho! É mais ou menos isso aí. Então faz a reunião, alguém teve essa ideia brilhante e foi para essa direção. Eu acho que é por aí, tá? E aí eles fizeram essa porcaria. Mas vamos por partes: o anúncio começa. Com a entrada da atriz Hannah. Eh, vamos aproveitar já descrevendo e já analisando junto, tá? O anúncio começa então com a entrada da atriz Hannah Waddington. Waddington, eh, super permeada, super woke, né? O que significa que foi um elenco caro. Eles gastaram uma grana para fazer essa porcaria. Ela entra na sala dela, no comercial, e vê que ainda tem trabalho pela frente aí remontando um, um enfeite. X para dar um, um ar de sofrimento, eles fazem uns close no rosto dela, lá. Nossa, como eu estou me esforçando. Ela meio que pisca, tipo, visão cansada. É, durante esse terrível esforço de ficar mexendo num boneco na sala da mansão dela. né? O, o rico é uma tristeza, esses esforços deles. Em seguida, depois da Hannah Wenderson, vem o Tan France. Tan France, para quem se lembra ou não se lembra. Ele é um descendente de paquistanês, metido, pomposo, metida pomposo, vamos dizer assim. Então, posh, né? Os, os, os britânicos chamam de posh. É, que faz parte da daquela série lá, Queer Eye for the Straight Guy. É, e ele é o responsável pela área de moda. Então, é um cara que é gay que cuida de moda, que dá dicas de moda para héteros nesse programa. Ou seja, obviamente super woke. Né? E aí o tal do Tan France ele vai arrumar a árvore de Natal caríssima, que você vê que é uma árvore cara, e ele resolve colocar um enfeite é, de Natal em vez da estrela no topo que é o tradicional, ele bota lá um enfeitezinho feito com um rolo de papel higiênico, sacou? Pois é. Em seguida aparece a atriz Zoe Ashton, é, é uma estrela negra, woke. Que vai estar tá na próxima produção da Marvel, por sinal. No Walk, no Marvel, né? A gente sabe muito bem disso. E aí ela surge no comercial brincando de mímica com um grupo de crianças. E essas crianças estão crianças se divertindo, tá? Corta a cena, vai pra Popstar lá, cantora é, Sofia Ellis Baxter. Cara, certamente também, para participar. Ela tá terminando um bolo, passando maçarico lá na cobertura lá de Marshmallow. Com raiva, evidentemente mostrando que ela tá com muita raiva de fazer aquele esforço terrível de passar é, passar um, um maçarico. Nossa, que coisa! E ela aproveita o maçarico, tem uma ideia e começa a colocar fogo nos cartões de Natal. Que, que teoricamente. A essa altura, se ela já está preparando o bolo, não deveria estar tá lá do lado do, da mesa fazendo o bolo, porque cartão de Natal semana manda com antecedência e não na noite de Natal. Mas tudo bem, para efeito de mensagem, ela coloca fogo nos cartões de Natal que estão ali do lado. E daí para frente o comercial desanda. Aí volta para o Ten France de novo, ele que ele pega um tabuleiro de jogos, então isso já é na noite de Natal. Ele pega um tabuleiro de jogos lá, que estão seus amigos se divertindo, tá? E ele pega o tabuleiro, joga pra cima, cai tudo dentro do aquário e ele faz cara de nojinho. Tipo, Ai, que coisa horrorosa, ficaram brincando, né? A... Na sequência vem, aparece de novo a Zoe Ashton. Ela pega um bonequinho, um elfozinho daqueles assistentes do Papai Noelzinho. E ela mostra, mostra ela dando uma rebatida com um taco de beisebol, tacando o bonequinho longe, tá? E por fim volta pra Hannah Waddington. Que ela... Pega uma mãozada assim... De coroas douradas... Que são geralmente serviram para enfeite de cabeça de criança... Na noite de Natal... E ela joga tudo no limpador de neve... E... Moe tudo aquilo lá... E na hora que moe... Transforma tudo aquilo lá em confete... E aí aparece... Que... tá brilhando no... no assim... No, no céu não... Vamos dizer assim... No ar né... Porque jogou para cima... E aí é a primeira vez que aparece uma criança sorrindo... Com as reações dos adultos... Tá? Muito bem... Então essa chuva de confete... Termina o comercial com o lettering dizendo Love Thismas, algo que a gente teria que traduzir meio é, ame esse Natal, esse Natal onde você tem raiva, tá? E embaixo pequenininho tá escrito Not Deathmas, ou seja, não o Natal deles, capite? É... Vamos voltar para o público então, já que a falando de público. Quem que é o público a ser alcançado por esse comercial? Ora, o público que bate com uma cabeça parecida com a do criador. Tá? O criador criou para um público que ele acha que é igual a ele, que é o erro 00 do marqueteiro. Já imaginou eu fazendo peças de Natal, e eu não gosto de Natal, e eu fosse fazer todas os meus clientes, já fiz, sei lá, 200 peças de Natal durante a minha vida, é, pensando como eu penso, óbvio que é assim, ser um fracasso absoluto, né, você faz uma, uma peça sensível, você dá uma mensagem positiva, você dá uma mensagem de esperança, você dá uma mensagem que você faz com que que ao menos o cara fala, nossa, que empresa simpática acho que vou passar lá e comprar alguma coisa pode ser seguro de vida, pode ser carro pode ser é, VPN que nem aqui, pode ser qualquer coisa mas você tem que dar uma mensagem positiva pra falar, pô, que legal, esse cara é um cara bacana e não é um cara odioso, né? é mais ou menos isso, mas o cheiro mais evidente woke desse comercial tá? de longe é o narcisismo, que é uma das bases da cultura woke, olha o seguinte no take que a Zoe Ashton está lá brincando de mímica com as crianças, as crianças estão se divertindo, tá? Se você pegar o outro take, take do Tim France, que ele joga o, o tabuleiro de xadrez, de, de, eu acho que é monopólio, alguma coisa, ele joga o tabuleiro lá para cima e que cai no aquário estraga o jogo todo, as pessoas estavam se divertindo. Quem não estava se divertindo era a Zawe Ashton. E era o Tom France, certo? Então veja que interessante. Eles não gostam. Eles acham que tudo isso é uma grande bobagem. Então, como toda a cabeça woke, o roteirista, que certamente tem que ser woke, achou que seria uma boa ideia aqui para mostrar que as pessoas, para se, si, aspas, liberarem do terrível drama, terrível de ter uma noite do ano com super sofrimento... Que elas têm o direito de estragar a noite dos outros. É isso. Eles têm o direito de desfazer a alegria dos outros, porque eles são pessoas amargas. É um caso clássico isso. E eu digo é um caso clássico, vocês pensarem em termos de exemplo semelhante, pega uma publicidade feminista, de fundo feminista, vamos chamar assim, sempre tem o quê? Tem um monte de mulher com cara de mau humor, todas de braço cruzado, olhando meio firme, né? ui, que medão, não é assim? Clássico, isso então, assim são pessoas amargas e são mesmo, tá? É, psicológico, são pessoas amargas tanto que você tem um, um retorno hoje de sociedade muito mais triste, muito mais casos de depressão, muito mais casos de alcoolismo, muito mais casos de divórcio. Muito que bom! Nossa, que grande al... alcançou, assim, grandes resultados. Essa cultura, woke, né? Pois é, portanto, a base woke que se assiste. De quem assiste esse comercial, tá? É, é, Percebe-se além da mensagem, que é o óbvio, que essas pessoas, é, o que, que essas pessoas estão tentando transmitir? Na verdade, as pessoas normais, eu você, a gente percebe nas pessoas inconsciente a postura dos personagens que atuam, são pessoas amargas. Isso é tipicamente o Hulk, tá? Eu sou o dono da bola e eu jogo do meu jeito. Crianças divertindo? Uh -uh. Não. Chega de brincadeira. Para com isso. Tá muita diversão essa porra. Seus amigos estão curtindo joguinho na sala? Não, não, não. Isso é imaturidade e eu não gosto. Eu sou, f... desculpe, foda. Eu sou um pensador. Eu, eu tô falando certo. Tem uma vez o meu woke que falou isso gritando no restaurante na frente da gente. Eu sou um pensador, é, é verdade. Ele no meio para mesa. Então, entenda. Assim como eles não valorizam o que eu penso, eu também não valorizo o que eles pensam. E até aí, tudo certo. Faz parte. O que mudou com a cultura woke é o senso de poder. E esse comercial vende isso. Se você não gosta Acredita ou qualquer outra coisa, sei lá, não está não, não, não afinado com o espírito natalino, cabe a você melar o Natal alheio. Não importa se você for mãe e que tenha filhos que se divertiriam, pai ou esteja recebendo um grupo de amigos em casa, tá? Sua opinião, mensagem dada, sua opinião deve prevalecer. Seus valores são os únicos que fazem sentido. E isso é puro narcisismo. Tá? Camada 2 é a nossa cebola. O autoritarismo evidente da peça. Não se trata de negociar. Não se trata de propor atividades uh, alternativas. É do tipo... Vamos dizer assim. Vamos dizer, tá? Ah, eu gosto, sei lá, de fazer jogos de palavra no Natal. Porque é mais, sei lá, intelectual. Eu não gosto de jogo o tabuleiro. O que, que vocês acham? Tá? Não é isso. Imagina esse, esse, nesse comercial... Se o paquistanês pomposo tivesse uma ideia e as pessoas achassem legal, tá? Vou, tô supondo uma alternativa para esse comercial. O paquistanês chega lá e fala assim: ah, e se a gente fizesse tal coisa? Vamos, vamos tentar? E aí as pessoas largavam o tabuleiro para trás e todo mundo ia se divertir do jeito que o paquistanês falou, né? Tem, eles iam mostrar o quê? Tem coisas mais inter, é, interessantes que essa tradição boboca. Tá? É, é, seria uma venda eficiente mostrar a coisa acontecendo a partir de proposição tá mas é, o pombo é, é, é enxadrista né ele joga o tabuleiro para cima e pronto acabou é do meu jeito é sem jogo é sem bonequinho é sem estrela guia vai ser rolo de papel higiênico e tá falado tá a terceira característica o que tá aí por tabela não é preciso apresentar nada em substituição, ou seja, não há construção. É só destruir o que já existe. É um problema, né? Porque você pode falar, olha, que saco, viu? Todo ano a gente faz a mímica, vamos, sei lá, fazer corrida de maçã esse ano? Pronto, sei lá, sugeri. O problema que impede esse tipo de, aspas, consulta por parte dos woke, é que as pessoas podem falar, hum, não. E eles não estão dispostos a ouvir, não. As pessoas podem falar, a gente quer jogar mímica porque a gente curte, a gente espera todo ano esse jogo de, de mímica no Natal, porque. Não porque seja a coisa mais incrível do mundo, não que seja a coisa mais é, intelectualizada do mundo, mas é porque a Maria é engraçada, faz careta, a Silvia não acerta uma e o, sei lá, o Pedro todo ano fica pistola com a Maria. Não é o jogo que faz o espírito do Natal, são as diferenças entre as pessoas. E aí entra outra característica mais uma camadinha da nossa cebola, que é a diversidade mais. Tá? A cultura woke não curte diversidade da forma com que você entende diversidade. Indivíduos diferentes pensando de maneiras diferentes, certo? totalmente distintas, é como se fosse um monte de a gente fosse um monte de impressão digital ambulante, tá? É muito parecido, mas totalmente distinto. A cultura woke não quer isso. Ela quer tudo compartimentado em bloquinhos, por quê? Porque é mais fácil de manobrar. Imagina manobrar 6 bilhões de pessoas. É mais fácil manobrar 5, 10, 15 grupos, né? Mulheres pensam assim, negros pensam assim, gays pensam assim, tá? E fecha o exemplo com graça e perfeição, se me permite, na medida em que você vê os personagens desse comercial. Repara: não tem um homem branco hétero. Não tem. Por quê? Porque ele representa o outro lado. É o outro lado que gerou a repressão às pessoas que não gostam de comemorar a. O Natal daquela forma. Ele representa o homem branco ou hétero, ele representa o atraso, a pressão é, que obriga você a gostar do Natal, que não vai permitir a pobre mulher vítima abrir mão do evento, em favor das suas próprias filhas, né? É mais paciência. Maternidade também, esquece. Maternidade, de Esse negócio de ficar abrindo mão da vida para criar filho, é, não tem nada a ver. Então, é, o homem branco cis... Que cria todas as tradições horrorosas, que é o patriarcado, em que o elfo é homem e toma taco de beisebol na cabeça, o Papai Noel não está presente, e se bobear até Jesus, o aniversariante passa batido de propósito, tá? Já falei algumas vezes: eu moro em um bairro aqui em São Paulo com a maior concentração de judeus da cidade. Na frente dos prédios, agora nessa época, começa a aparecer de tudo, assim, basicamente. Todos os prédios têm de alguma decoração de Natal na frente, né? Árvorezinha de Natal, a luz de Natal. E muitos deles têm também aqueles menorás, né? Aqueles candelabros lá de novela. Show, é isso aí. Comemorem também. Cada cultura com suas tradições. E aí você pensa por que, que a esquerda progressista se mostra tão odiosamente, escancaradamente, uh, de um lado nesse atual conflito uh, entre Israel e Hamas? É claro. O povo judeu é repleto de tradições, tradições religiosas, tradições culturais, e é claro que eles adorariam que isso tudo acabasse, né? Mas espera, se você for pensar, os negros americanos não ganharam aí recentemente o feriado deles, né? O Juneteenth, eu não consigo nem falar, é o Juneteenth, é exatamente, que é em junho, eles comemoram lá no, na liberação da, dos negros da escravidão. E os gays americanos têm também um mês inteiro para comemorar o orgulho deles, né? Boa sorte, comemorem. É isso mesmo, comemorem. Mas por favor, então não encha o meu saco no Natal. Deixa os menorados lá bonitinhos de pé. Comemore as suas coisas e deixe os outros comemorar as suas também. Não é assim? Não seria lógico isso? Pois é claro que é. Mas não espere nada lógico da cultura woke. Esse troço é um poço de contradições, mas isso tudo explica essa peça da Marx Spencer, tá? Eu basicamente significa, eu não quero que você fique feliz com as suas tradições. Eu não gosto das suas tradições. E se eu tiver o poder, jogo o tabuleiro no aquário. Eu jogo as coroas lá no limpador de neve. Eu ponho fogo nos cartões de Natal. Tudo pra provar que eu sou mais que você e o que você acredita não vale absolutamente nada. Assim que eu puder, eu cancelo você. Eu te jogo em um lockdown cultural com muito controle de informação e nada de liberdade de expressão que não tenha isso vocês não têm a menor dúvida disso. Quero mais é que a sua uh, forma de pensar, que a sua estrela guia, que a sua liberdade de expressão, sua forma de pensar vire rolo de papel higiênico usado na árvore de 3 metros de altura que eu vou montar. No meio da minha mansão luxuosa, enquanto você vive aí das rebarbas da nossa classe social superior. E tá de bom tamanho para você, tá? Console-se com isso, plebeu. Tá bom? Essa é a cabecinha woke que a gente tem tanto falado. Bom, vamos lá. Eu vou torcer para vocês terem um excelente fim de semana. Que vocês possam se divertir, dar risada, encontrar os amigos, fazer uma um monte de coisa anti-woke por aí. Que sejam felizes da forma com que vocês são felizes. Beleza? Um grande abraço para todo mundo. Vou fazer o último pedido lá. 1, 2, 5, 10. 10 milhões de reais no nosso Pix. Tanto faz. Pingado não é seco. Ou um real por episódio. Que também ajuda pra caramba. É isso aí. Bom fim de semana para todos. Muita paz, muita alegria. Fiquem todos muito, muito mais. Bem, super bem. saindo da bolha.